Salve rapaziada, estou aqui no Iracema Classic Car aqui em Fortaleza, na sua 4ª edição, e eu vou passar aí pra vocês um pouco desse evento que tá super top, já tá lotado. E olha ali, o Chevette já tá ali, eu tô aqui ao lado da galera dos Maverick e vou passar aí umas filmagens pra vocês, aí então acompanha aí. I told her that she can't fuck me like I'm a king no more. I told her she gotta make love to me like I'm an emperor. Her emperor. Man, I done got money everywhere, nigga, but particularly that Turnpike South. It's been a blessing to a young nigga like Renzel. Indictment on the way, got Seda on the case. When you get your first kilo, it should be on your face. Nigga moving like the mob, 100,000 francs. Dry land when you wanna be out on the lake. Swish. Determined to be one of the fortunate men. Bitches come from everywhere once the hustling commence. I see you praying, testifying, forgotten with time. Bottom line, your car should get shot up like it was mine. 20 rounds, but the voodoo let no harm be allowed. My voodoo, they don't know the spirits when I be aroused. Made it to Star Island, started with a nickel rock. Who thought a project? Salve galera, esse aqui, pra quem não sabe, é o Paulo Vitor, fotografia. Tá aqui também fazendo seu registro aqui no Iracema Classic Car. O que é que você tá achando do evento, Paulo? Um evento maravilhoso, muito carro bom e principalmente a praia é muito bonita. Muito top o evento, né? Você vê que é um cenáriozão, ó, beira de praia, ó. E é isso aí. Vamos lá, né? Passar aí mais imagens pra galera, vamos lá. Começar logo aqui, ó. Pelo Chevette, né? Aí galera, o Chevette aí. Chevetão, pra quem não conhece, restaurado aí, né? Então vamos gravar mais aí. Fast learner, time to live it up. 2 million tucked in that new Bentley truck. Ain't too many I can trust, so shooters is a must. I reminisce when it was hit or miss. I was innocent until I hit a lick. 7 figures on a nigga mama couch. Don't wanna hear nobody talking about a drought. I'm chillin' in the yacht in my Michelin nest. Stitches in my britches, 57S. Swishers, you can smell them on the internet. Ain't beefing with nobody cause I'm killing that. I tossed a pistol on the car chase. Then walked into the churches like the boy Mace. I'm the man out in Barcelona. Got a couple bad bitches out in California. Real language. Biggest. Olha o proprietário dessa riqueza. Riqueza, e a riqueza? Quantos cavalos? Essa daqui, ela não é minha. É do nosso cliente, tá? Tem 704 no motor. Nossa! Loucura, viu galera aí? There won't ever be a boss as big as you, baby. You're the biggest boss. You're the biggest. E aí galera? E aí? Só o ouro? Ah, galera do Chevette é sempre assim, ó. No cafezinho de sempre é de lei. Vai no café? Olha aí. Obrigado aí. Esse aqui é um dos caras que eu admiro, Reinaldo. Hoje vai marcar presença no cachorro. É, Vai sim. ser show. Tamo aí nas atividades de volta. E aí, meu filho, tudo bom? Tranquilo? Do RL Pacajus Oficial. É, tamo junto aí fazendo a cobertura. A galera quiser aí acompanhar o canal no YouTube. YouTube RL Pacajus Oficial. Show de bola aí, galera. Segue lá, hein? Olha aí, galera, se liga. Até eu olhei agora, nem tava vendo. Que top, hein? Diferenciada não. Nadinha.